Shalom! Você está em mais um episódio do podcast Exegese e Exposição. Exegese on Demand para você! Aqui é o Davidson Pinhon, sou mestre em Ciências da Religião, pastor congregacional, professor de exegese bíblica no seminário e também publisher editorial. Para mim é um grande prazer ter você acompanhando os episódios que lanço todas as semanas neste programa. E aproveitando que você gosta de estudar a Bíblia com bastante profundidade, siga-me nas redes sociais e também conheça todo o material gratuito que eu tenho apresentado para o seu próprio estudo e aprimoramento bíblico. Dê uma olhadinha também nos links abaixo em dois cursos especiais. O primeiro deles, Introdução à Exegese Bíblica. E o mais recente, A Trindade Revelada nas Escrituras Hebraicas. E no episódio de hoje você poderá acompanhar uma mensagem muito especial que trará grande enlevo espiritual para a sua vida. Podcast, Exegese e Exposição exegese on demand para você. Shalom! Aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança... Não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal Shalom. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo e uma interpretação sóbria. Sem exageros, dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Atos 2, do verso 2 até o verso 4, diz assim a palavra do Senhor: De repente veio do céu um som como de um vento impetuoso, e encheu toda a casa onde estavam assentados. E apareceram distribuídas entre, entre eles línguas como de fogo, e pousou um, uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios, do Espírito Santo e passaram a falar em outras línguas segundo o Espírito lhes concedia que falassem. Novamente, de repente veio do céu um som como de um vento impetuoso e encheu toda a casa onde estavam assentados. E apareceram distribuídas entre eles línguas como de fogo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e passaram a falar em outras línguas segundo o Espírito lhes concedia que falasse. Deus abençoe a leitura e a meditação da Sua palavra. Após aqui a mensagem, também vou estar recomendando os livros para a edificação dos irmãos e é só ir ali na livraria da mocidade e adquirir depois da mensagem o recomendo. Nas próximas semanas, eu vou entrar uh, com detalhe, com um detalhamento, uh, nos aspectos mais expositivos desse trecho, que é um dos mais interessantes do livro de Atos, um dos mais importantes, na verdade, que é o fenômeno das línguas. Hoje, nessa manhã, eu vou me ater os aspectos mais gerais dessa perícope. Eu não vou entrar necessariamente... No fenômeno das línguas. Vou entrar no próximo domingo, pelo menos dois domingos vou ficar nisso. Hoje eu quero trabalhar mais os aspectos gerais, introdutórios dessa passagem, porque são muito importantes também. O texto está é, nos apresentando o um momento em que a resposta do Senhor ela vai se manifestar. Nós, a essa altura, mais do que sabemos. Que aquele, aquela comunidade de 120 irmãos estava reunida em obediência ao Senhor. Na ocasião da ascensão, Jesus deu uma ordem: ficai-vos em Jerusalém, até que do alto vocês sejam revestidos de poder. O que é muito interessante, porque há implícita na missão de Deus a urgência da pregação. A pregação é algo urgente e a pregação é algo urgente porque a pregação é o que abre as portas do reino dos céus. A pregação é o meio que Deus ordenou para que o homem conhecesse o Evangelho. Não há a menor chance do homem conhecer o Evangelho a parte da pregação. A fé vem pelo ouvir e o ouvir a palavra de Deus, o ouvir a palavra. É de Cristo. A fé ela é derramada no coração do homem, a fé é um dom por meio da atuação da pregação da palavra. É a pregação da palavra que, que ungida pelo Espírito Santo que desperta a fé. Então, há uma urgência, já que ninguém pode ser salvo se não for pela pregação do Evangelho. Então era de se esperar que logo após o retorno do Senhor para a glória. Os discípulos começassem rapidamente a pregar o Evangelho pelas ruas, as vielas, entrando nas casas. Entretanto, Jesus ordena: não façam isso, vocês não vão conseguir pregar o Evangelho. A pregação do Evangelho não é uma exposição intelectual, não é uma palestra acadêmica. A resistência que se há à pregação do Evangelho não é uma resistência humana, na verdade, tem Potestades, principados, toda uma adversidade maligna que cega o homem e opera junto com o pecado, que o homem é, carrega esse pecado desde, a sua, desde o seu nascimento, e o inimigo opera junto a esse pecado, para impedir que o homem se interesse pelo Evangelho, essa resistência, esse muro espiritual não será derrubado com argumentos intelectuais, com argumentos inteligentes. É necessário um recurso divino para que o ministério cristão e a pregação cristã alcance êxito, possa é, vencer a resistência humana. Vencer a resistência espiritual, que o próprio homem não tem consciência da existência desse mundo espiritual. É quando ele se converte que ele toma conhecimento disso. Por isso, Jesus disse: não saiam por aí pregando. Não confunda o desejo de realizar missão com inconsequência. Vocês não têm a menor chance. Serão derrotados. Não vão lograr êxito. O inimigo vai vencer. Vocês precisam de um recurso divino, vocês precisam de uma ajuda divina, e esse recurso divino é o Espírito Santo que eu vou rogar ao Pai. Eu retornarei para o Pai, e ao chegar lá, vencedor, triunfante, levando todos aqueles que eu vim buscar, eu não retornarei ao Pai com mãos vazias, eu voltarei com os eleitos. Devidamente alcançados, e eu rogarei, Pai, chegou a hora do Espírito Santo descer. Eu subi, agora é Ele quem tem que ser enviado. Eu fui enviado, cumpri a missão, retornei, vencedor. Agora é a hora dele, a hora é o momento dele, é Ele quem tem que ir. E aí, Jesus, diz, fiquem, portanto, e aguardem. Esse momento, aguardem essa visitação, aguardem esse derramamento, aguardem essa unção. E aqui, nesse exato momento em que os discípulos estavam reunidos, essa promessa vai se cumprir: o Espírito Santo será derramado sobre aquela comunidade de 120 irmãos e simbolizando o seu derramamento, a sua presença, há evidências desse derramamento. O vento forte, é, com um som impetuoso de um, ou melhor, um som como de um vento impetuoso que enche o ambiente, um barulho que chama a atenção e, em seguida, as línguas sendo derramadas sobre a cabeça. Todos aqueles que estavam presentes. Como eu disse, eu entro nisso nas próximas semanas, tentando entender o que aconteceu ali à luz das Escrituras. Hoje eu quero pensar nas linhas gerais dessa perícupe, no que, que a gente pode aprender com essa passagem. Me chama a atenção e chama a atenção de cada um de nós que Lucas ele é preciso em dizer que aquele fenômeno, aquele acontecimento, Acontece repentinamente. Eles estavam reunidos no cenáculo, aqui nós sabemos que é o décimo dia da reunião de oração, e é o décimo dia da reunião de oração, e é o quinquagésimo dia após a Páscoa. Nós sabemos disso, porque nós estamos há dois mil anos após o evento, dois mil anos após o texto ser escrito. Eles não sabiam que o Espírito Santo seria derramado naquele dia. Eles estavam tão somente obedecendo ao Senhor. Eles estavam reunidos. Eles estavam no cenáculo. Eles estavam orando. Eles estavam sendo obedientes. Eles não sabiam o que iria acontecer nas próximas horas. Sequer sabiam como que o Espírito Santo se manifestaria. Nós sabemos. A Bíblia Sagrada nos dá o quadro completo. Nós sabemos da promessa, sabemos do cumprimento da promessa e dos efeitos do cumprimento da promessa. Os apóstolos não tinham a menor ideia, era tudo uma surpresa. Afinal de contas, o Espírito Santo nunca tinha sido derramado como naqueles dias. É o primeiro grande derramamento do Espírito Santo. No Antigo Testamento, nós temos visitações pontuais do Espírito. Nós temos períodos de reavivamento, mas nada parecido com o derramamento definitivo do Espírito Santo. É a primeira vez na história e é também um dos aspectos da história da redenção. Faz parte da história da redenção o envio do Senhor Jesus, o nascimento virginal dele, faz parte a vida, ministério, obra e morte Faz parte da redenção, a ressurreição, faz parte da redenção, a ascensão, o retorno do Senhor, e faz parte também da redenção, o derramamento do Espírito. Como eu disse, são os beneficiados, porque a Bíblia nos ensina o que aconteceu naqueles dias. E podemos narrar, podemos contar essa história. Os discípulos não tinham a mínima ideia do que iria acontecer, nem mesmo sabiam. Quando iria acontecer? Poderia ser naquele dia? O Senhor disse que fiquem em Jerusalém, até que do alto sejam revestidos de poder. Esse revestimento vem quando? Vem hoje? Vem amanhã? Aqui é o décimo dia? Vai levar mais dez dias? Ficaremos orando mais um mês? Ficaremos orando mais um ano? Ficaremos orando mais algumas horas? Vai acontecer daqui a pouco? Vai acontecer de noite, de tarde, de manhã, de madrugada, quando estivermos dormindo aqui no cenáculo? Que hora vai acontecer esse cumprimento dessa promessa do revestimento do Espírito Santo? Eles não sabiam, não havia a menor ideia do que estava para acontecer. A única certeza que eles tinham: algo maravilhoso, prometido pelo Senhor, está por acontecer mas não sabemos quanto. E aí vem Lucas, historiador, teólogo, evangelista e historiador, atento a detalhes. Lucas vai introduzir aquelas informações no livro que vai se tornar parte da escritura que a gente chama Atos dos Apóstolos, dizendo que aquele cumprimento aconteceu de repente. De repente, é quando veio o derramamento do Espírito Santo. Nós que aguardamos no Senhor e que esperamos grandes obras da parte de Deus, muitos de nós, inclusive, movidos por promessas que nós temos recebido da parte de Deus, tanto promessas que estão nas Escrituras e que são para todos os homens e todas as mulheres em todas as épocas, como também as promessas sussurradas pelo Espírito no nosso coração. Nós temos promessas que são para nós, promessas feitas é, pelo Senhor para cada um de nós, promessas que são individuais. Há promessas que são familiares. Há promessas que são para uma igreja. Há promessas que são para um povo, para uma nação, para uma época. Todo crente, ele tem uma experiência com o Deus vivo. Ele sabe o que Deus requer dele. Ele sabe o que Deus tem lhe assegurado. Nós temos também as nossas lutas, os nossos pedidos, e nós apresentamos os nossos pedidos a Deus em oração. Porque a oração é a forma de conversar com Deus, é o meio ordenado para ter comunhão com o Senhor e aguardamos o cumprimento dessas promessas feitas a nós, para nossa família, promessas a nossos filhos, promessas sobre o nosso casamento, promessas sobre o nosso ministério, promessas feitas pelo Senhor para as nossas vidas. E ficamos aguardando que essas promessas possam se cumprir. E é verdade que em alguns momentos do nosso da nossa vida, da nossa caminhada, Ficamos ansiosos para ver esse cumprimento acontecer logo. Algumas vezes até impacientes, algumas vezes até incomodados. Deus, que é o Senhor dos tempos, é o Senhor das circunstâncias e da ocasião, ele sabe a hora de propiciar o que precisamos. Ele não só se agrada em conceder aquilo que ele promete, aquilo que ele sabe que nos é bom. Mas ele próprio escolhe o momento certo. Deus nunca dá nada que esteja no momento que ele considere, nos considere despreparados para receber determinada bênção. Ele nos prepara. Um jovem, por exemplo, chamado para o ministério pastoral, nunca irá pastorear de imediato uma congregação. Ao contrário, a escritura repreende, inclusive, isso. Quando Paulo escreve a primeira carta a Timóteo, capítulo 3, e ele descreve as qualificações de um pastor, uma delas, Paulo vai dizer a Timóteo, que não seja neófito, para que não se ensoberbeça e não caia, assim, na condenação do diabo. Um jovem recentemente chamado para o ministério pastoral e já assumindo uma congregação, ele tem a tendência à vaidade. Ele tem a tendência a se considerar o cara. A Bíblia, portanto, coloca ali um limite. Ele, ele tem um chamado, é promessa de Deus na vida dele, mas tem um momento certo em que Deus vai lhe oferecer um rebanho. Ele tem que desenvolver musculatura, ele tem que aprender primeiro para depois estar em condições. Assim é a vida. Deus, ele é abençoador do seu povo, mas ele escolhe o momento certo de poder oferecer a ocasião, ao momento em que o céu é aberto e a bênção do Senhor chega para nós. E na nossa caminhada, muitas vezes, quando menos esperamos, de repente, repentinamente, a mudança começa a acontecer, a bênção do Senhor, ela começa a chegar. Os discípulos estavam ali orando para que o cumprimento da promessa de Jesus pelo revestimento do Espírito Santo pudesse acontecer. E, novamente, não tinham a menor ideia que seria naquele dia. Nós sabemos que aqui são nove horas da manhã. Pedro vai falar do horário em que eles estavam reunidos na perícope seguinte. Era de manhã. Eles não tinham a menor ideia quando acordaram Entregaram o seu jejum, fizeram a sua primeira refeição do dia, fizeram a sua chamada lectio divina, a primeira oração do dia, a primeira leitura da escritura do dia. Que horas mais à frente, minutos à frente, o céu seria aberto e a bênção do Senhor seria entregue a cada um deles. Deus é um Deus de surpresas. Deus é um Deus que nos surpreende. Ficamos esperando e às vezes até um tanto incomodados, às vezes até entristecidos, mantemos a nossa fidelidade a Deus, a nossa perseverança em oração, mas às vezes, Ah Senhor, por que que está demorando tanto? Senhor, essa benção foi prometida. Já tem já um certo tempo é uma bênção tão importante para mim para minha família o Senhor disse para aguardar para orar e eu tenho feito como os discípulos eu tenho orado eu tenho perseverado em oração eu tenho estado na posição certa que o Senhor tem exigido de mim meu querido se é esse o teu caso minha irmã se é esse o teu caso continue na posição de intercessão, continue nesse lugar em que o irmão está, em que a irmã está se colocando diante do Senhor, porque a bênção do Senhor está pronta para chegar. Ela é, de repente, é quando menos esperamos. Ficamos tanto tempo esperando e às vezes achamos que é de uma forma e vem de outra completamente. O derramamento do Espírito Santo naquela manhã, ela começou como o de um vento, que encheu o ambiente, um vento impetuoso. E foi repentino, foi de repente, foi quando menos se esperava. Quantas vezes uma mulher está orando pelo seu marido e prega e insiste e cobra de ir à igreja do Senhor? Obrigado. De ir à igreja do Senhor, de participar da comunidade da fé. E, de repente, a palavra, num dia em que não se espera, num momento que não era talvez o mais é, previsível, a pregação da palavra alcança e explode no coração do peito. Eu tenho uma experiência dessa que eu já compartilhei com a igreja na família de Sandra. O meu é, falecido sogro. Foi presbítero da Assembleia de Deus durante muitos anos. Nos três últimos anos de sua vida, foi consagrado pastor da Assembleia de Deus. Ele orava muito pela família dele, orava muito por uma irmã que tinha muito contato. Ele todo dia visitava essa irmã, Tia Gracinha. Estava sempre na casa dela, morava na mesma rua. Ele orava, orava, orava. E a Gracinha nunca respeitava, achava bonita a fé do seu irmão, reconhecia a sua é consagração, a sua dedicação à igreja, mas não queria. Aí um dia, Gracinha entra num templo evangélico. E ela entrou no templo evangélico para poder acompanhar a liturgia do meu casamento, do meu casamento com Sandra, o casamento da sobrinha dela. E o pastor Carlos Zeke pregando sobre casamento, pregando sobre relação conjugal. Enquanto ele ministrava naquela noite. O Espírito Santo falava ao coração da tia de Sandra. E enquanto nós nos casávamos, o Espírito Santo se revelava, revelava a Jesus Cristo ao coração da sua tia. E no término daquela cerimônia, a Gracinha já tinha depositado a sua fé em Jesus e entregue a sua vida a Jesus Cristo. Quando menos se esperava. Quando menos você esperar, o Senhor vai realizar a obra na tua vida que Ele te prometeu. Louvado seja o nome do Senhor. Permaneça firme, orando. Eu quero falar pela terceira vez: os discípulos não sabiam que naquela manhã o Espírito Santo sairia derramado. Porque se eles soubessem, bem. Admitamos que aqui fosse um domingo, uma segunda-feira. Não, Jesus disse que seria na segunda-feira, no décimo dia. Então, estamos aqui, prontos para receber. O céu será aberto, a bênção vai vir. Estamos aqui. Não tinha a menor ideia. Era um ato de obediência. Quando que seremos revestidos de poder? Quando teremos que permanecer em Jerusalém? Antes de sair pregando, expulsando demônios, realizando as obras de Deus, quando? Eles não sabiam. O que eles fizeram era obedecer a ordem, porque Jesus deu duas: fiquem em Jerusalém, estamos. Até que do alto vocês sejam revestidos. Bem, estamos em Jerusalém, cumprimos a primeira ordem. Mas a segunda ainda não, não fomos revestidos. O revestimento ainda não veio. Então a gente não pode sair daqui. Não podemos ir para a rua, não podemos arredar o pé, não podemos cair na tentação de evangelizar o vizinho, de pregar para a esposa, de pregar para o amigo, de ir para os demais pescadores e evangelizá-los, ainda que queiramos povoar o céu, não podemos sair daqui, porque ele disse: fiquem até que do alto seja, sejam revestidos. Agora, quando vier o revestimento, aí sairemos. Mas quando essa bênção vai se manifestar? Não sabiam, e de repente, quando não esperavam, quando não tinha a mínima ideia, de manhã cedo um vento enche o ambiente do cenáculo, e eles olham para cima e línguas de fogo caindo sobre a cabeça. E diz o texto que eles ficaram todos cheios do espírito. Meu querido, a tua e a minha posição é de aguardar o cumprimento da promessa do Senhor. E enquanto a promessa feita pelo Senhor não acontecer, não se manifestar, a nossa única posição é: Senhor, eu estou aqui aguardando. Eu estou orando pela minha família até o momento da benção familiar chegar. Eu aqui estou orando pelo meu casamento até a benção conjugal chegar. Eu estou aqui orando pela minha vida até a bênção espiritual ou material ou física chegar. Eu estou aqui enfermo e eu estou aqui aguardando a cura prometida pelo Senhor se manifestar. E eu não vou sair daqui enquanto essa bênção prometida não for concedida pelo Senhor. E quando menos esperarmos, a porta do céu se abrirá e o Senhor vai mover o seu braço. E vai conceder ao seu povo aquilo que o seu povo aguarda e espera diante dele, porque é a promessa do Senhor para tua vida, e louvado seja o nome do Senhor. Aguarda, espera a porta abrir e ela se abrirá. Uma segunda lição que esse texto ensina é que, como diz o verso 2, de repente veio do céu um som. Veio do céu. Meu querido, a nossa bênção se encontra escondida em Deus, no céu. É para lá que nós olhamos. Nós não olhamos para a situação que nós vivemos. Nós não olhamos para as circunstâncias. Nós não olhamos para os acontecimentos. Nós não olhamos para aquilo que está presente nesse mundo. A nossa vida não está focada nesse mundo. Ela não está focada na sociedade. Ela não está focada, ancorada nos governos. Ela não está focada em nada desse mundo. O Senhor Jesus nos chamou para olhar para o céu. Nós aguardamos as bênçãos que são derramadas por Deus. Elas vêm do alto. Elas vêm de cima. Nós precisamos olhar para o Senhor, mesmo quando ao nosso redor tudo estiver ruindo, ainda que a vida esteja em ruínas, ainda que a vida esteja em frangalhos, ainda que a vida esteja quebrando. Nós olhamos para o alto, nós olhamos para o Senhor, porque é de lá que a promessa do Senhor vem. É do alto, é do trono do Senhor, Lucas está dizendo. De repente, veio do céu um som, como de um vento impetuoso: A tua vitória e a minha vitória vem do alto, vem do trono de Deus, vem do céu, vem do alto da glória do Senhor. Nós olhamos para ele, fazemos como o salmista. Elevo os meus olhos para o monte, de onde me virá o socorro. O meu socorro vem do Senhor. Não vem de nenhum outro lugar. Não vem da tua família. Porque família, ainda que seja uma bênção, às vezes ela falha. E muitas vezes a família não consegue resolver o que precisamos. A tua solução não vem do teu irmão, não vem do teu pai. Não vem de amigos. Não vem da empresa, não vem do ambiente profissional, não vem do governo, não vem de lugar nenhum. A bênção, a resposta, a direção que você precisa vem de um só lugar. Vem do alto, vem do céu, que é a morada do Deus Altíssimo. É onde o Senhor está, é onde Ele habita, é onde Ele se encontra. O meu olhar, o teu olhar. O nosso coração e a nossa fé precisam estar somente no Senhor, e o Senhor não vai nos abençoar enquanto nós não esperarmos somente nele somente no Senhor, não é no Senhor e mais alguém, não é no Senhor e no dinheiro, não é no Senhor e na inteligência. Não é no Senhor e em alguém ou família ou grupo não. Ele não divide a glória com ninguém. A obra é dele, a bênção é dele, o operar é dele, o realizar é dele, o mover é dele. A glória é dele e para a glória ser de Deus só Ele pode agir. Espere pois no Senhor. Enquanto esperarmos em qualquer outro recurso, fonte, o Senhor não vai operar, porque Ele vai esperar que nós aprendamos a confiar Nele. O céu, eu reconheço isso na minha própria vida cristã, às vezes o céu é silencioso. Deus é silencioso, por muitas vezes. A gente ora, a gente busca a resposta e Deus está em silêncio. Eu aprendi, inclusive, que quando o Senhor está em silêncio, Ele está trabalhando. Tem até uma canção, se não me engano, da Cassiane, que diz isso. Ele está trabalhando em silêncio. Mas, de repente, como ele fez com Jó, depois de tanto tempo, ele entra em diálogo com Jó, ele interrompe o silêncio e ele fala Eu reconheço que muitas vezes o Senhor está em silêncio. Estamos orando, pedindo, pedindo, pedindo. Mas veja o que diz o verso 2. De repente veio do céu como de um vento impetuoso veio do céu um som. O silêncio em algum momento do Senhor é interrompido. Em determinado momento, Deus interrompe o seu silêncio e ele vai se manifestar, a porta vai abrir e nós veremos o movimento do Senhor, louvado seja o nome dEle. Veremos o movimento na família, veremos o movimento na própria vida, veremos o movimento na igreja, veremos o movimento no casamento, veremos o movimento no ministério. O silêncio do Senhor não é para sempre. Aguarde a voz do Senhor. Ele vai falar, ele está falando, ele vai agir. O braço do Senhor vai se movimentar. Aguarde. Mas quando, pastor? Quando que ele vai fazer isto na minha vida específica, na minha casa, na minha família? Meu querido, eu gostaria de ter essa resposta, eu não tenho. Os próprios discípulos não sabiam o que era naquele dia, eles foram surpreendidos. Agora, uma coisa eu sei: eles estavam no lugar ordenado por Deus, fazendo o que o Senhor ordenou, orando. Isso eu sei. Aguarde, porque a tua hora vai chegar, como a hora tem chegado para muitos irmãos aqui. Agosto é mês de testemunhos. Mês em que alguns irmãos irão compartilhar do que o Senhor fez em suas vidas. Daremos oportunidade nos domingos à noite de bênçãos alcançadas por estes irmãos que aguardaram. Uma coisa, portanto, eu sei, a tua bênção vai chegar, louvado seja o nome do Senhor. O sol, o céu se manifesta. Em determinado silêncio é interrompido, e aquele lugar é cheio pela presença do Senhor. Terceiro e último lugar. O texto também diz, verso 4, que todos ficaram cheios do Espírito Santo. Nós temos a tendência, que é um vício hermenêutico, é um vício de leitura de Atos 2. De achar que aquela benção aconteceu sobre os 11. Mais Matias, que é o décimo segundo que entrou no lugar de Judas. Forma nenhuma. Quem se levanta para explicar é Pedro, é o apóstolo. Ele vai explicar do verso 5 em diante o que aconteceu. É ele. E é ele, não porque ele era o intrometido, era ele porque. Jesus disse que daria a ele as chaves do reino dos céus. Mateus capítulo 16, capítulo 18, nós dizendo, daria a ele as chaves do reino dos céus, e a chave do reino é a pregação. Então ele prega. E há 3 mil conversões de homens adultos naquela, naquela manhã. Mas, na verdade... Quem ficou cheio do Espírito Santo ali foram todos. Todos quem? Já sabemos essa altura. Tem 120 pessoas ali. Tem os 12 apóstolos, acompanhados de mais 108 irmãos e irmãs, homens e mulheres. Todos ficaram cheios do Espírito. A bênção de Deus é para todos. A bênção de Deus não é para alguns. A bênção de Deus não é para aquele irmão super ungido. A bênção de Deus não é para o irmão maduro na fé, que tem mais tempo na caminhada. A bênção do Senhor é para todos. Meu querido, você que entrou aqui nessa manhã, a bênção do Senhor é para você. Você que está me ouvindo pela internet, pelo rádio. A bênção do Senhor é para você, não é para o outro apenas. É para o teu irmão, mas é para você também. Não vá embora daqui a pouco, quando o culto terminar, achando que a bênção do Senhor é para alguns e não para você. Não permita que o inimigo roube a tua alegria nessa manhã. A bênção do Senhor é para você, é para sua casa, é para você, é para sua esposa, é para seus filhos, é para seus pais, é para seus irmãos, é para sua empresa, é para seus colegas de trabalho, é para aquele que você apresentou diante de Deus nessa manhã. Já fui procurado hoje de manhã, pastor. Ora por mim, já orei com o prebito Cláudio em favor de um irmão, uma outra pastor. Eu trago aqui um pedido de oração. Já mencionei, Suzana vai orar daqui a pouco. A bênção do Senhor é para todos: é para quem está aqui à frente, para quem está lá atrás, quem está sentado e quem está em pé. É para o pessoal lá de cima da, da mídia, é para o diácono Jaldo que está aqui de plantão, é para o pessoal da cantina, é para as jacunizas que vão preparar a mesa do Senhor. A bênção do Senhor é para mim, é para minha filha. É para minha esposa que hoje não pôde estar aqui, ela está lá em casa. Filha, Sandra, a bênção é para você. A bênção do Senhor é para todos. O Espírito Santo foi derramado sobre a comunidade de 120 irmãos. Quantos estavam reunidos naquela manhã? 120. Ninguém foi excluído, porque ninguém é excluído da presença do Senhor. O Pai é Pai de todos. Deus ama a todos, Deus cuida de todos, Deus cuida de você e da tua casa, meu querido. A tua casa é cuidada pelo Senhor, tem o anjo do Senhor cuidando de ti. Louvado seja o nome do Senhor! É para todos, não é para o pastor somente, não é para os oficiais. Não é para os seminaristas, não é para os ministros de louvor apenas. É para o novo convertido, é para o bebê. A bênção do Senhor é para Isabel, para Renata, para Eduardo. Mas a bênção do Senhor também é para o Etinho, é para o Carlos Butinski. A bênção do Senhor é para todos. Qual é a nossa posição então nessa manhã de domingo? Senhor, eu estou aqui, no lugar, na posição ordenada pelo Senhor, de aguardar a manifestação da tua bondade, de aguardar a manifestação da tua vontade. E aqui, nesse lugar bom, de aguardo, eu estarei, eu permanecerei até o momento em que a porta abrir. E enquanto a porta não abrir, eu confiarei no Senhor. Não murmurarei, não irei desistir, não desanimarei. Eu permanecerei diante do Senhor até a bênção ser concedida. E a bênção, meu irmão, será concedida. Louvado seja o nome do Senhor. Aguarda. Aqui em Atos 2, a bênção é uma só: derramamento do Espírito Santo. Hoje, nessa manhã, qual é a bênção que você aguarda? Qual é a promessa que o Senhor lhe fez? O que você está esperando da parte do Senhor? Permaneça. Pode ser que Hoje, daqui a pouco, ou até mesmo neste exato momento, o Senhor já está operando e te concedendo. Pode ser que você aguarde um pouco mais, não é hoje ainda, pode ser que não seja agora, é de noite, pode ser que seja no retorno para casa daqui a pouco, pode ser que seja no culto da ceia, mas pode ser que seja amanhã, pode ser que seja na madrugada, pode ser que seja no meio de semana. Pode ser que seja um pouco mais para frente, não importa. Aguarde, pois, no Senhor. E Ele vai fazer. Porque Ele é bom. E sabemos que Ele é bom. E tudo que Ele faz em prol dos seus filhos é bom, é perfeito e é agradável. Louvado seja o nome do Senhor. Muito bem, agora o que eu gostaria de ver é a sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e, quem sabe, até se você enviar em formato de áudio, eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou o Davidson Pinot, e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da Igreja sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênção sobre a sua vida.